Hoje você vai aprender. Hoje eu quero fazer uma profunda reflexão sobre o que aconteceu em Santa Catarina, sobre o que aconteceu em Blumenau, utilizando a própria Bíblia, para você poder entender que tudo aquilo que eu falo, se você der ouvidos, você vai ter uma vida doce e agradável. Porque a pessoa que segue a Bíblia é um conjunto de regras. A antiga aliança conta a história de homens falhos que desafiaram, desacreditaram em Deus, mas que tem muito a nos ensinar, um diário de bordo. E a nova aliança nos mostra o próprio Criador ensinando o caminho. Então a Bíblia é o manual da vida. Basicamente o termo correto é esse: manual da vida. E quando você segue a Bíblia, você tende a ir mais longe. Então a Bíblia é um livro, um conjunto de regras, que serve justamente para te ensinar aquilo que você não sabe. Por exemplo, tá? Eu vou ter que tomar cuidado com as coisas que eu vou falar aqui, tá? Eu vou ter que tomar um certo cuidado. Mas basicamente, dia 5 de abril, ok? Quatro crianças foram dessa para melhor, ok? Por causa de um ataque em uma creche em Blumenau. Um homem de 25 anos pulou o muro da creche e iniciou o ataque usando uma machadinha. Então você imagina, as crianças na creche brincando, me pula um cara com machado e começa, né, a fazer as maiores barbaridades. E nisso, né, infelizmente, quatro crianças foram dessa para melhor. E aí isso gerou até uma comoção, né? Aí eu preciso explicar para você que acompanha aqui esse trabalho. Eu sei que eu sou um cara chato, mas a gente precisa explicar isso aqui para você. Por que que você acha que existe o sistema patriarcal? Patriarca, patriarca, patriarcal. Por que que Deus criou um sistema chamado sistema patriarcal? Por que que não é matriarcal ou governamental? Por que que Deus ele instrui a criação dos filhos aos próprios pais e não imputa ao governo e nem a nenhuma outra entidade? Por que será que ele faz isso? O que você precisa entender é que a vida humana é uma das coisas mais importantes que você pode ter na Terra. A vida humana, ela é absurda mesmo. Você pode trocar a sua casa pela sua vida, que a sua vida vale mais que qualquer bem. Então, você cuidar dos seus filhos, que também são vidas humanas, é algo inacreditável. O sistema patriarcal, ele funciona da seguinte forma: o homem, ele vai para a guerra, ele vai trabalhar, mas isso para o sistema funcionar tem que ter muitas pessoas. Não adianta ter poucas pessoas, senão o sistema vai fracassar, tá? Então, por exemplo, o homem, ele tem ali 3, 4, 5 irmãos, mais ou menos em média, tá? E aí o que acontece? Quando ocorre alguma guerra, tu pega lá a história de Moisés, de José. Tu pega lá, quando ocorre alguma guerra, né, um desses patriarcas, né, geralmente os mais velhos, eles vão para a guerra. Não os mais velhos, assim, em idade avançada, tá? Mas os caras de 30, 40 anos vão para a guerra. Caso ocorra alguma coisa, tem um sistema que vai lá e blinda a família dele. Agora, o principal fator do patriarcado é o quê? Proteger a família. Proteger a família dos malefícios do mundo. Proteger a família. Porque ninguém sabe. Não existe uma bandeira que fala assim: tal dia haverá um atentado e as crianças vão dessa para melhor, pior. Não existe uma bandeira. Não tem como você prever o futuro. Não tem como você prever o futuro. Então, o sistema patriarcal é qual?
O homem trabalha, mas para isso acontecer, ele tem que ganhar um dinheiro. Não adianta ele ser subserviente, escravo. Aí não dá. Ele tem que ganhar algum dinheiro. Ele tem que estar numa posição de destaque, assim como a Bíblia nos ensina, tá? Ele tem que ter a posição de destaque. E com os recursos que o homem traz, ele simplesmente repassa para a mulher, para a esposa, para a família. E aí, o que acontece? A família, a esposa vai comprar as coisas que estão faltando na casa, alguma peça de roupa que já está mais velha, vai comprar comida, vai verificar as coisas. E a esposa vai tomar conta dos filhos. A esposa vai tomar conta dos filhos, vai educar os filhos em casa. Agora, eu falo isso para vocês porque esse é o único sistema que impede o bandido, que impede essa chacina. É o único sistema. Tu pega, por exemplo, nos Estados Unidos, cara, em 2022 e em 2023, só 2022, quantos atentados não tiveram nas escolas dos Estados Unidos? Meu irmão, pega 2022. Eu nem estou falando dos que tiveram semana passada. Pega 2022. Quantos atentados não tiveram nas escolas dos Estados Unidos? Então, é o que eu estou falando. Esse sistema governamental é falho. Entregar o seu filho na mão do governo, na esperança que o governo vai educar, alimentar e ensinar algo ao seu filho, é falho. É falho. Você pode entrar para uma estatística dessa muito facilmente. O que que impede uma criança de 4 anos que não tem razão, conhecimento nem consciência de pegar um lápis e chapuletar no olho do teu filho? O que que impede as coisas de acontecer? Então, eu digo para você o seguinte, que é o mais importante. Todo homem que seguir a Bíblia, todo homem que seguir o conjunto de regras da Bíblia, por mais que a vida seja difícil, por mais obstáculos que você enfrente, lá na frente, a longo prazo, a Bíblia é um investimento, é a longo prazo, você vai olhar para trás e vai falar assim: graças a Deus, eu utilizei o sistema da Bíblia. Então, o que eu estou tentando explicar para vocês é que tudo isso que acontece, isso aqui não é a primeira vez, não. Não é a primeira vez, não. Já teve caso de zelador querendo botar fogo na escola. Teve um monte de casos no Brasil. É uma porrada. Todo ano tem uns 3, 4 casos no Brasil, fora os Estados Unidos. E aí eu digo para vocês, e eu acho que é extremamente importante, se você seguir o conjunto de regras, e a Bíblia fala muito bem que os seus filhos devem ser educados pela sua própria família. E ponto final. O que torna difícil a educação dos seus filhos, o que torna algo difícil hoje de ser ministrado, é porque você não tem uma família grande. Se você tivesse uma família de 10, 12 irmãos, ao qual todos são patriarcas, você poderia, por exemplo, numa situação hipotética, fazer com que os seus filhos aprendam com os filhos de outro, dos seus irmãos. E dividindo a carga, dividindo a carga. O que deixa o sistema patriarcal pesado é porque só tem você. Só tem você, só tem eu. Então, por exemplo, eu como patriarca, não tenho outra pessoa. Então só tem eu, minha esposa. Então o sistema fica pesado mesmo. Mas ainda assim é melhor do que o governo. Agora, o melhor sistema é aquele com família grande. Você pode, por exemplo, além de educar os seus filhos, por exemplo, deixar um tempo na casa dos avós, dos primos, todos próximos, todos bem fomentados. Agora o sistema só fica pesado, só tem o ser humano não consegue conviver em sociedade. Agora é lamentável o que aconteceu, é lamentável. Agora o que que o governo brasileiro faz? O governo brasileiro vai fazer o quê? Vai ter um monte de advogado querendo defender esse cara para poder ficar famosinho na internet. Provavelmente esse cara vai falar um monte de besteira. E daqui a pouco vai ser igual o Susana, aquela Von Stoven, outras pessoas. Daqui a pouco vai estar solto. Daqui a
10, 12 anos, está solto. E o filho que foi ceifado a vida? Então, a lei brasileira, ela é triste, cara. Ela é algo assim, penoso. Por isso que eu falo, você não deve confiar no governo. O governo, só o seu repúdio. Só o seu repúdio. É isso que eu digo para vocês. A única coisa que vocês devem ter do governo é repúdio. Porque não serve para nada. Não serve para nada. Eu espero que esse vídeo tenha agregado valores morais e éticos a ponto que você acorde para a realidade. Agora, uma coisa importante. Quem quiser conhecer o meu trabalho, as vagas estão abertas. Eram 20 vagas, agora só tem 18 vagas, tá? Você vai conhecer o meu trabalho, aprender sobre empreendedorismo de verdade, Bitcoin, freelancer, marketing. Você vai aprender sobre marketplace, uma série de coisas extremamente importantes, inclusive com assuntos aos quais eu não posso nem me redigir aqui na internet. Você vai aprender, tem os testemunhos dos alunos que já obtiveram sucesso agora na turma de 2023, essa nova turma. Então é só você ir no veículo de comunicação oficial para você poder participar, tá bom? Então as vagas elas são limitadas, é para poucas pessoas, ok? Eu não ensino para todo mundo, é para um número bem específico de pessoas, mas cada pessoa tem o meu contato pessoal e eu leciono de forma específica para cada pessoa, a fim de que a pessoa ela entre no conteúdo premium e saia dali mil vezes melhor, já sabendo empreender, já sabendo onde aplicar, fazer as coisas acontecerem, tá bom? Mas uma dica que eu dou para vocês, para a gente poder finalizar: valorize a Bíblia. Esse é o melhor sistema que existe para proteger a sua família, tá bom? Fique na paz.